Olá, turminha! Preparados para a nossa sétima aula de ciências? Bom, na última aula, a Tia Adri deixou, né, uma atividade de homework. Vamos fazer a correção? A atividade foi esta daqui, né? Para vocês copiarem no caderno e responder, né? Colocando letrinha T para os animais que vivem em ambiente terrestre e letrinha A para os animais que vivem em ambiente aquático, certo? Então, nós temos aqui, ó, polvo. O polvo, ele é um animal de ambiente aquático. Então, letrinha A. Muito bem. Próximo, lagarto. O lagarto, ele é um animal de ambiente terrestre. Então, letrinha T. Aqui embaixo, tubarão. O tubarão, ele vive lá, né, no mar. Então, letrinha A, de aquático. Girafa. A girafa é um animal de ambiente terrestre, então letrinha T. Agora nós temos o cavalo marinho. Pelo nome aqui, ó, marinho, nós já conseguimos, né, adivinhar porque é um animal do mar, lá, marinho. Então, letrinha A, de ambiente aquático. E para a gente terminar, o elefante. Elefante é um animal de ambiente terrestre, então letrinha T. Muito bem, pessoal, façam as correções, veja se está tudo certinho, ok? Bom, a Tia Adri também deixou esta atividade aqui do Vamos Brincar, né? Que era para ligar, para descobrir qual é o animal que vive na água, ou seja, num ambiente aquático. Então, era para começar aqui do 1, olha lá, seguindo 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, certo? E aí a gente ia descobrir qual é o animal que formou aqui, tá? Lembrando que era para vocês pintarem. Olha lá, a Tia Dê pintou aqui para lembrar que é para pintar, mas pinta a baleia também, ok? E aqui embaixo, né, tinha as letras todas embaralhadas. Era para descobrir qual era o nome do animal e escrever, tá? Escrever baleia, certinho? Muito bem. Essas foram as atividades que a Tia Adri deixou, ok? Então agora nós vamos abrir a nossa apostila na página 38 e nós vamos continuar vendo, né, sobre o ambiente, ou seja, os componentes do ambiente. Vamos lá? Então, olha lá, pessoal. Os ambientes são formados de seres vivos e elementos sem vida. Então, nós vamos ver sobre esses dois, os seres vivos e os elementos sem vida. Vamos ver? Olha lá, os seres vivos. Olha, tá em negrito para guardar na cabecinha. Como plantas e animais. Então, já guardou. As plantas e os animais são seres vivos. Ou seja, né? Olha lá. Tem um ciclo de vida. Nascem, crescem, podem se reproduzir e morrem. Observe o ciclo de vida de uma galinha. Vamos ver? A galinha é um animal, então ela é um ser vivo, ok? Olha lá. Nasce. Era o ovinho, nasceu o pintinho. Cresce, cresceu uma galinha. Pode se reproduzir. Aqui a galinha se reproduziu, teve filhotinhos, aqui o pintinho, certo? E morre. Chegou no fim, morreu. Certinho? Então, esse é o ciclo de vida da galinha, ou seja, dos seres vivos. Nasce, cresce, pode se reproduzir e morre. No caso aqui, a gente viu um animal. Na plantinha, a plantinha nasce, a plantinha cresce, ela pode se reproduzir, né, dando sementinhas ou frutos, e ela morre, tá? Agora nós vamos ver aqui, os elementos sem vida não passam por esse ciclo, ou seja, os elementos sem vida, os seres não vivos, que a gente pode dizer assim também, eles não passam por esse processo, ou seja, não nasce, não cresce, não se reproduz e não morre, tá? Mas eles podem ser naturais ou construídos pelas pessoas.
aqui nós temos duas imagens, né? Essa imagem aqui é uma imagem de elemento natural, ou seja, que vem da natureza. E aqui, que foi construído pelas pessoas. Aqui nós temos, olha, as rochas, a água e o ar. Eles são elementos sem vida, mas são naturais, né? Que vêm da natureza. Essa imagem, no caso aqui, é lá de Angra dos Reis, do Rio de Janeiro, certo? Então, olha lá, água, ar, as rochas, vêm da natureza, porém, não possuem vida, ok? Nessa segunda imagem aqui, nós temos, né, o automóvel, a estrada aqui, as ruas, ou seja, são elementos sem vida, mas foram construídos pelo homem, né? Precisou de um homem, né? Precisou de pessoas para construir esse automóvel. Porém, ele não tem vida, certo? Então, agora, para guardar um pouquinho mais na cabecinha, a Tia Adri vai deixar algumas dicas para vocês. Vamos ver? Olha lá, dicas dos seres vivos. A Tia Adri já deixou aqui, olha, com a letrinha de folhinha, para lembrar das plantas, que são seres vivos, certo? Primeira dica. Seres vivos precisam de alimentos para sobreviver. Então, seres vivos precisam se alimentar, né? Para sobreviver. Então, seres vivos precisam de alimentos para sobreviver. Número 2, processo de reprodução. Então, se é um ser vivo, ele vai se reproduzir, né? Os animais podem ter filhotinhos, as plantas, sementes ou frutos, certo? Terceira dica, reage a estímulos. Quando tocado, sempre há uma reação. Vou dar uma dica lá da galinha. A galinha, exemplo, né? Um ser vivo. Se eu toco na galinha, ela vai ter uma reação, né? Ou ela pode me bicar, ou ela pode sair, né? Correndo. Ou seja, ela teve uma reação. Então, seres vivos têm reação a estímulos, ok? E quarta dica, respiração. Os seres vivos respiram, certo? Muito bem. E a outra dica para não se esquecer, não esqueça. O ar também não possui vida, mas homens e animais precisam dele para sobreviver, né? Nós, seres humanos e os animais, nós precisamos do ar para sobreviver, mas o ar não possui vida. Bem como a água e a terra, né? Nós precisamos do ar, da água e da terra para a gente sobreviver. Porém, eles não possuem vida, tá? Guarda aí na cabecinha, ok? Então, agora, nós vamos fazer uma atividade. Vira para a Tia Adri aí na página 39, vamos lá? Atividade de número 1. Numere corretamente o ciclo de uma planta. Aqui, o pé de milho. Vocês já fizeram uma experiência do pezinho de feijão. É praticamente igual, né, pessoal? Então, o que que nós vamos fazer? Numerar, tá? Nós temos aqui, ó, pé de milho morrendo, pé de milho crescendo, pé de milho nascendo e pé de milho gerando sementes. Qual vai ser o quadrinho aqui de número 1? Lembrando lá das dicas. Nasce, cresce, pode se reproduzir e morre. Então, o primeiro quadradinho aqui é no pé de milho nascendo. Muito bem. Número 2, no pé de milho crescendo. Isso aí. Depois, número 3, pé de milho gerando sementes, né? Reproduzindo. E por último, número 4, no pé de milho morrendo. É isso aí, pessoal. Tudo bem. Então, agora, aqui, ó, tem os balãozinhos, né? Que fala pra gente responder oralmente. Mas a Tia Adri vai pedir para vocês pintarem aí, para vocês guardarem na cabecinha, ok? Olha lá. O pé de milho é um ser vivo ou um elemento não vivo? Então, pinta pra Tia Adri aqui, ó. Ele é um ser vivo. O pezinho de milho é uma plantinha, então é um ser vivo.
pinta para te abrir para guardar aí na cabecinha, tá? Bom, então agora nós vamos de número 12. Ligue os seres vivos à palavra vivo e os seres sem vida às palavras sem vida. Ok? Então, olha lá, nós temos o celular, nós temos uma plantinha, nós temos uma boneca e nós temos um bebê. Então, vamos começar pelo celular. O celular, ele é um ser sem vida, né? Sem vida, não é um ser vivo. Então, nós vamos ligar no sem vida. Ou seja, ele não cresce, né? Ele não se reproduz, certo? Na plantinha, nós vamos ligar lá no vivo, é um ser vivo. A plantinha nasce, a plantinha cresce, né? Ela se reproduz e ela morre. Então, vivo. Boneca, vivo ou sem vida? Vamos ligar lá no sem vida. Ou seja, ó, ela não nasceu, né? Ela foi fabricada, criada aí por uma pessoa. Então, ela é sem vida. Por último, nós temos um bebê. O bebezinho aí, pessoal, ele é um ser vivo. Então, nós vamos ligar no vivo. Ou seja, o bebê nasceu, o bebê vai crescer, né? O bebê respira. Então, ele é um ser vivo, certinho? Muito bem. Então, agora nós vamos para a atividade de homework. Tia Adri vai deixar aí, vou explicar aí na próxima aula. Eu volto com a correção. A nossa atividade de homework, pessoal, é lá do Vamos Trabalhar, da página 247. Esta página aqui, ok? Então, olha, a Tia Adri vai explicar para vocês. E na próxima aula, a Tia Adri volta com a correção, tá? Então, olha lá. Os animais. Os animais são seres vivos. Eles nascem, alimentam-se, crescem, podem se reproduzir e morrem. Acabamos de ver na aulinha, certo? Então, o que que vocês vão fazer? Atividade número 1. Complete as frases com o nome dos animais que aparecem no quadro. Então, vocês têm aqui, ó, cavalo, cobra, gato e jacaré, certo? Então, vai ler aqui, ó, letrinha A, o tananã, vai completar. E a tananã nascem do ovo. Então, vai olhar quais são os animais que nascem do ovo. Completa para Tia Adri. Letrinha B, o tananã e o tananã nascem da barriga da fêmea, nasce da mamãezinha deles lá, né? Quais são esses animais? Completa para Tia Adri. Número 2. Escreva o nome do animal que fornece cada produto apresentado. Nós já vimos num outro vídeo. Né? Então, vai escrever para a Tia Adri. Qual é o animal aqui que bota os ovos? Qual é o animal que dá linguiça? Aqui, Tia Adri já diz. E o mel? Então, vai colocar o nome dos animais que fornece esses produtos. Belezinha? Bem facinho, ok? Na próxima página, virando na 248, nós temos essas atividades. Vamos lá. 3. Pinte de verde os animais que vivem em ambiente terrestre. Já aprendemos. E de azul os que vivem em ambiente aquático. Então, vai olhar a imagem e vai pintar de verde os animais de ambiente terrestre e de azul de ambiente aquático. Bem facinho, molezinho. Ok? Muito bem. Olha lá. Animais de estimação. Muitas pessoas adotam animais. Eles são chamados de animais de estimação. Número 1 é resposta pessoal, tá? Você tem algum animal de estimação? Se sim, né? Coloca sim. Qual? Coloca qual animalzinho? Ah, cachorro, gato, passarinho, peixe. Ok? Então, é uma resposta pessoal.
Número 2. Circule as cenas que mostram bons tratos e responsabilidade com o animal de estimação. Então, vocês têm aí três imagens. Vai circular as cenas com bons tratos e responsabilidade com o animalzinho de estimação. Olha certinho aí, circula para te abrir, tá? Bom, pessoal, essa foi a nossa aulinha de hoje. Na próxima aula, né, na próxima terça-feira, a Tia Adri volta com a correção dessas atividades, ok? Aquele meu beijinho e até a nossa próxima aula, pessoal!